Ei pessoal, tudo bem? Hoje eu tenho uma atividade muito legal para vocês. Primeiro, nós vamos precisar de uma folha de papel cenário, como que vocês receberam no kit. Também vamos utilizar uma tesoura sem ponta. Será necessário um pequeno pedaço de barbante, não precisa ser muito grande. E para completar, um pouco de cola branca. Primeiro, nós vamos dobrar a nossa folha, para dividi-la em quatro partes iguais. Repare que ficaram algumas linhas nos locais de dobra. É bem aí que nós iremos cortar o nosso papel. A partir desse ponto, nós vamos agora dar cara para a nossa bandeirinha. Nós iremos fazer pequenos recortes, três pequenos recortes, para dar uma cara da nossa bandeirinha. Pronto, agora já está com cara de bandeirinha. Repita esse processo com os demais pedaços de papel. Para realizar o acabamento, faremos uma pequena dobra na parte superior da bandeirinha. Repita esse processo com as quatro outras bandeirinhas. Pronto. Agora iremos utilizar o barbante para poder amarrar as nossas bandeirinhas. Essa dobra, ela vai ajudar a anexar a bandeirinha no barbante. Passe só um filetinho de cola em cada bandeirinha. Depois dobre e deixe fixar bem. Nós iremos repetir esse processo quatro vezes. E pronto. Pessoal, agora é hora de decorar. Vocês podem ficar livres para utilizar o que vocês quiserem para fazer essa decoração. Escrevam mensagens alegres, bonitas e compartilhe com seus amigos. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo.